Agora, meus amigos e amigas, vou mostrar para você uma tecnologia surpreendente que você consegue ver através de objetos sólidos, como se fosse visão de super-herói. Mas antes de começar o vídeo, curta esse vídeo aqui se você gostou, se inscreva no canal agora, clique em inscrever, clica no sininho para você receber todos os meus vídeos com as melhores tecnologias e mais surpreendentes do mundo. Você vai adorar os vídeos que vai receber, são 2 por semana pelo menos. Vamos começar? Flea FX, eles fazem tecnologia para militar, para o exército. Me lembrou o Tony Stark no filme Homem de Ferro, quando eu vi essa empresa a primeira vez. E eles criam várias coisas bacanas. Com a tragédia de Brumadinho que aconteceu no passado, eles usaram uma ferramenta dessa marca, uma câmera mais potente que essa que eu tenho aqui, que é essa de celular, para procurar corpos baseado em temperatura que estava embaixo do barro, né? Então ele conseguia ver ali um pouco de longe se tinha alguma temperatura com mais calor ali embaixo, algum objeto com mais calor embaixo do barro, e ele conseguia localizar o corpo da pessoa mais rápido ali. Isso aqui é também da mesma marca, faz a mesma coisa, só que é para celular. Vou mostrar para você como funciona, dá uma olhada. Isso aqui é para iPhone, com entrada Lightning, que é essa aqui, mas você pode comprar com entrada USB-C também, ou USB normal, para outros tipos de celular. Baixa o aplicativo Flea One Pro, conecta a câmera aqui, lembra de conectar a câmera com as lentes para trás do celular, abre o aplicativo Flea One Pro, pronto, deixa carregar, depois basta simplesmente apontar a câmera para onde você quer. Está carregando, demora uns 20 segundinhos para carregar, você pode tirar foto ou gravar vídeo do que está aparecendo na sua tela. O botão de ligar é aqui. E aqui você carrega a Flea One Pro. Olha que fantástico isso, dá uma olhada. So what you see here is a thermal image as well as a visible image. Okay. And so that's called MSX, and that's proprietary to Flea. And what that allows you to do is have all those nice visible edges on the thermal image. Put my hand on the table. That's the heat left from my hand. Olha só que bacana. Consegue ver? Olha aqui. Então o que você pode fazer com essa câmera que você consegue ver por trás de objetos sólidos, tá? Você consegue, por exemplo, um cano da sua casa atrás de uma parede furou, tá vazando. Então vai mudar a temperatura para fria, que fica azul, ou calor, que fica amarelo. Você consegue ver por trás da parede onde está o vazamento do cano. É isso que eles prometem aqui. A pessoa tem alguma coisa no bolso, na camisa, na calça, você aponta essa câmera aqui e você consegue ver que tem um objeto ali. Não consegue saber qual é, mas consegue ver que tem um objeto. Pequeno, grande. Tá com uma dor no braço, aconteceu alguma coisa ali, você consegue com a luz certa chegar perto e ver onde está mais calor no braço da pessoa. Eu não sou médico, porém acredito que existe uma mudança de temperatura quando algo está errado no seu corpo. Quando está inflamado, quando está doendo. Imagino que sim. Então você aponta e você consegue ver, talvez, onde está, tem uma ideia de onde está inflamado, acredito eu. Quero perguntar para algum médico aí, se coloca um comentário. Muda a temperatura e você consegue ver o ponto que tem que ser cuidado. Eu consigo apontar para o meu corpo aqui e ver veias, né, as veias que ressaltam aqui no meu corpo, aqui na mão, onde está mais calor aqui no meu corpo humano também. E muito interessante, se você colocar o dedo na parede ou a mão na mesa, e tirar, ele consegue ver aonde estava sua mão, onde estavam seus dedos. Me lembrou daqueles filmes do James Bond, sabe? De espião. É fantástico. Isso aqui, gente, há 10 anos atrás, acredito que era milhares, custavam milhares de dólares. Hoje em dia, custa 300 dólares para o seu celular. Uma câmera para o celular, 300 dólares. É fantástico isso, né? Como a tecnologia tem crescido e melhorado. Então você pode fazer várias coisas com isso aqui. E se você tiver alguma outra coisa que você pensou aí que você pode fazer com essa câmera de termostato, coloca o comentário aqui. Tá? De repente você tem uma ideia criativa, uma ideia diferente.
de como usar essa câmera, e aí vai aparecer aí, vai melhorar de alguma forma a vida das pessoas que têm essa câmera como eu. Tá bom? Me dá uma ideia legal aí no comentário, vou responder para você. É da marca FLIR e se chama FLIR One Pro. Custa $300 lá nos Estados Unidos, no Brasil está sendo vendido por R$2.500, mais ou menos. Tá bom? Espero que você tenha gostado dessa ferramenta de super-herói que te dá visão raio-x. Thermostat FLIR One Pro, que permite que você veja por trás de objetos sólidos. Tá bom? Até o próximo vídeo. Se você gostou do vídeo, curta esse vídeo. Se inscreva no canal se você não se inscreveu ainda. E clique no sininho para você receber todos os vídeos das tecnologias mais surpreendentes do mundo comigo, Tony Ventura. Espero vocês no próximo vídeo. Espero seu comentário aqui, hein? Um abraço. Tchau, tchau.